Olá! Vamos ouvir sons que não foram produzidos pelo homem? São sons da natureza. Vamos começar a nossa brincadeira. Que som é esse? Ouça com atenção esse som. Você acertou se você respondeu que esse é o som da chuva. Muito bem, vamos agora para o nosso próximo som. Presta atenção. Esse som é mais difícil. É o som da neve caindo. Que legal esse som! Mas vamos para o próximo e esse é mais fácil. Você está certo se você disse que esse é o som do vento. É uma ventania. Você está indo bem até aqui. Vamos ver qual vai ser o próximo som. O som do trovão. Vamos agora para mais um som. Preste atenção. É o som do mar. Olha que som legal que o mar faz. E aí, quantos sons você acertou? Até a próxima no Que Som é Esse?